que vocês possam mudar a mente de seus pais quando eles estão no caminho errado. Vocês têm aqui o poder de tirar ele dessa vida, porque nós somos crianças, e é por isso que eu cantei essa daqui. Então, vou mudar essa daqui, ó. Toma lá, DJ. Me tocar a voz do coração. Vamos!